Nos próximos capítulos da novela Vai na Fé, que está na sua reta final, Vilma e Sol se entendem. Sol vai pedir desculpas a Vilma por tudo. Ela diz: Dona Vilma, eu vim aqui me pedir desculpas mais uma vez pela senhora, por conta do contrato e de tudo. Vilma diz: desculpas aceita. Bem, e Sol se beija pela primeira vez. Depois de muito tempo, Ben e Sol se reencontram. E Sol diz: Ben, é você? Ben diz: sim, Sol, sou eu. Sou eu só. O Ben. Os dois se beijam emocionados, sem pensar duas vezes. Pois o coração deles ainda tem amor um pelo outro. E Sol diz: você tá tão lindo. Ben diz: você também. Nunca pensei que eu fosse te ver depois de tanto tempo, Sol. Os dois não perdem tempo. Sem pensar em nada, e vai para a cama e faz amor. Quando acorda de manhã, Ben diz: eu passei do limite, Sol. Sol pergunta: por que, Ben? Ben diz: eu sou comprometido. Eu sou casado. Sol fica abalada e fala: por que você não me disse? Por que você não falou? Ben diz: por que eu fico com tanta saudade do seu corpo? Tanta saudade dos seus beijos? Tanta saudade de você? Mas você trata de você, meu amor. Eu perdi completamente o juízo. E agora eu traí a minha mulher com você. Sol fala: nunca mais me procure, Ben. Ben diz: eu vou terminar com a Lumiar pra gente ficar juntos. Eu prometo, eu termino com ela e a gente fica juntos para sempre, Sol. Me dê essa chance. Sol chorando diz: você promete mesmo que terminará com ela pra gente ficar juntos? Ben diz: sim, Sol. Eu prometo que vou terminar com ela. E a gente vai ficar juntos. Eu prometo, Sol. Sol fala: certo. Eu acredito em você. E eu vou te esperar. Ben e Sol se beija de novo, apaixonados, e ela diz: eu te amo tanto, homem. Os dois vão para a cama novamente e faz amor 24 horas por dia. Depois de 3 dias, Ben chega em casa e Lumia pergunta: onde você estava? Preocupada! Pensei que você tinha morrido. Você foi pra onde? Ben diz: eu preciso conversar com você, Lumiar. Lumiar diz: eu sei que minha cabeça tem chifre, né? Quando um homem diz que quer conversar com uma mulher, é porque meteu chifre nela. Ah, minha cabecinha, meu cabelo é tão lindo pra ter chifre. Você ficou com uma mulher. Você ficou com uma mulher por 3 dias. Por 3 dias seguido. Ben balança a cabeça dizendo que sim
E Lumière fica chocada ao descobrir que é chifruda e diz: você me traiu mesmo! Não é coisa da minha cabeça dessa vez! Você me traiu! Você não vai me dar nenhuma desculpa! Ben diz: não, eu não vou inventar desculpa nenhuma. Desde quando comecei a namorar com você, eu não consigo esquecer uma mulher chamada Sol. Ela é a mulher da minha vida. Lumière chora desesperada e Ben diz: eu preciso terminar com você. Para viver esse amor, esse grande amor com ela. Porque é com ela que eu quero viver o amor, sabe? É com ela que eu quero me relacionar, com ela que eu quero ser feliz. Desculpa, Lumière. Desculpa porque estou fazendo você chorar. Lumière diz: você tá me fazendo chorar, não? Você não tá me fazendo chorar. Você tá me humilhando. É diferente. Você tá dizendo que eu não sou a sua mulher. Você tá dizendo que eu não sou a mulher que você ama. Ben diz: é isso mesmo, Lumière. Você não é a mulher que eu amo. Depois de 3 dias, Jennifer fica aliviada ao ver a mãe chegar em casa. E Marlene reclama com a filha, dizendo: tá com um de sol. Você tá louca, minha filha? Você quer matar a sua mãe do coração? Você quer me matar do coração, Sol? Você não sabe o quanto eu te procurei, Sol? Filha, você tava onde? Me diga, Sol, porque eu tô desesperada. Sol diz: calma, mãe. Eu vou contar onde eu tava. Eu me encontrei com o Ben. E agora que eu tô solteira, a gente foi para um hotel. E Marlene fica furiosa e diz: você fez amor sem casar, Sol? Você esqueceu que é crente? Você esqueceu que é crente? Que tipo de crente é essa, Sol? Que faz amor sem casar? Você quer me matar do coração, filha? Sol fica assustada com o comportamento da sua mãe. E Jennifer diz: calma, vó, eu também já fiz amor. Nesse momento, Marlene desmaia